Fala, vagabundos! Eu aqui, primeira vez em vídeo, eu nunca vi essa porra, então se ficar ruim, I'm so sorry. Eu só vim aqui pra dizer pra vocês que eu tava de boinhas na minha casa e eu recebi um pacote muito louco mesmo, um pacote da hora. E aí eu vou mostrar pra você o que tem dentro, foi um presente da Warp Zone, mano. Quem não conhece a Warp Zone, eu já vou falar pra vocês um pouquinho dela. Há muito tempo atrás, eu tava navegando no Facebook, aí eu conheci uma revista pequena. Eu acho que tava na número 2 ainda, mas dava pra assinar até a número 4. Era uma revista só de 8 páginas, tá ligado? Eu lembro que eu recebi a parada aqui, ó. Da hora, ó. As minhas Warp Zones, quando eram pequenininhas, eu achei muito louco, pai. Eu assinei um negócio, recebi, gostei muito, porque vinha com os posters dentro. Tipo, apesar de ser com 8 páginas, só era de muita boa qualidade. E as matérias eram ótimas, tipo, muito retro gamer. E pra minha surpresa, não é que a parada deu certo, mano? Tipo, eu vejo ela já nas bancas de jornal e tudo mais. E hoje eu me deparo com esse pacotinho lindo que chegou na minha casa. Eu vou mostrar pra vocês, porque ela não é revistinha de 8 páginas, não, irmão. Ela é da hora agora. Olha que muito louco, mano. É tipo uns livros, uns dossiê, tá ligado? Uns, tipo, bagulho é da hora, mano. Tipo aqui, biografias, clássicos, 101 games. Recebi essas aqui, mais um pôster. Eu vou mostrar essas aqui primeiro pra vocês. Tipo, se liga por dentro. É muito louco aqui, cara. Saca? Olha essa imagem que muito louca, cara. Então, tipo, e não é só de um lado, não. O bagulho não é de migué, cara. Vale muito a pena. E olha só o trampo que é por dentro, cara. Na boa, eu tenho que olhar pra câmera, senão eu não sei onde eu tô mostrando. Muito foda. Então, tipo, Warp Zones, biografias, Warp Zones 101 games, o Warp Zone clássicos. E o bagulho não é besta não, velho. Se liga só, tipo, o trampo que os caras tiveram, velho, tipo, por dentro. Então, tipo, aqui é só falando de Mortal Kombat, tá ligado, velho? Tipo, que foda. Se você manja de Mortal Kombat, é legal ter na coleção. Se você não manja, você aprende várias coisas. Eu dei uma lida, eu paguei um pau, porque é muito louco ver, tipo, esse compilado aqui, velho. Até sobre os menus secretos, que recentemente foi divulgado, já tá aqui, cara. Então, tipo, não é uma revista velha. É uma revista retrô, mas bem atualizada, tá ligado? Eu paguei pau muito, cara, pra essas paradas. Fora aqui tem a revista poster, que é muito louca, mano. Como que é isso, cara? Na boa. Eu curto muito Battletoads, tem até um vídeo meu no canal falando sobre. Porque, e tipo, velho, eu vou pendurando na parede. Tô bem aí. Olha que muito foda. Será que dá pra mostrar inteiro aqui? Deu pra pegar, mano? Olha que fodinha. Muito louco, mano. Então fica ligado aí que eu e o Vaisê vamos sortear em breve um kit desse aqui. Serão dois livros da Warp Zone, mas esse posto é muito... Não, esse que isso aqui é meu, vai pra minha parede. Mas vai ser um desse também, você vai ter na sua parede. E passa lá no site do Warp Zone, porque tipo, porra, vai lá conhecer, do caralho. Eu paguei um pau, eu me surpreendi com o material de quando eles começaram pra agora. Eu vou completar minha coleção, velho. Porra, Warp Zone, valeu por esse kit, eu gostei pra caralho, na boa, vai ficar na minha coleção. Então é isso, viu, minha cara de mané? Logo mais se fala. Ah, é verdade, se inscreve no canal e deixa o like, manda nas redes sociais, porque é nóis. Eu vou fazer mais vídeo com câmera ou não, não sei. Até mais. E aí, vagabundos, espero que você tenha gostado desse vídeo. Warp Zone, muito obrigado pela oportunidade de conhecer a revista, de mostrar ela aqui no meu canal. E não deixe de visitar os vídeos anteriores, como você pode ver aqui a promoção que rola quarta-feira dessa semana. Então vai lá, corre que dá tempo de participar. Se já tá participando, manda pros amigos. Valendo dois kits do livro Herói, com mais uma caralhada de coisa. Então, enfim, é isso. Foi um primeiro vídeo, eu acho que ficou bom, eu não me dou muito bem com câmera. Eu não sei nem se eu vou trazer mais esse tipo de material aqui, mas fica aí a experiência. E vai ficando ligado que vai rolar sorteio de Warp Zone, vai rolar sorteio de Game Steam. Vai ficando ligado aí. Então é isso, falou, eu vou ler minha Warp Zone. É nóis, que herói, Shelly Bro, Shelly Bro. Se você gostou, deixa o like, que é brother. Se você não gostou, vai bem perto, mané. E valeu de novo, Warp Zone, vocês são fodões.